Espelho. Mergulhei no sono eterno da alma, vi-me refletida no espelho moldurado em madeira entalhada ao molde europeu. Pendurado na parede branca e fria, analisei o espelho e eu. De pé em sua frente, procurei respostas para as perguntas que eu mesma formulei. Meu rosto empalideceu, moldado pelo efêmero modelo que me fizeram usar. Arranquei-o, junto com toda tristeza e pranto. No chão, espatifou-se a máscara fria. Vi meu rosto em vários pedaços. Olhei-me no espelho novamente. Estava eu lá, diante dele. Só a máscara caiu.